Olá pessoal, estou aqui na loja Utilar, na Avenida Couto Magalhães, no centro do setor Nova Brasília. Quero trazer para você aqui novidades para você presentear. Dia das Crianças se aproxima e aqui tem muitas novidades em bicicletinhas, em velocípedes, em triciclo, quadriciclo e até patinetes. Utilar, utilidades, que fica na Avenida Couto Magalhães, no centro do setor Nova Brasília. Olha, aqui tem variedades em velocípedes e bicicletinhas que com certeza o seu filho vai adorar. Dia das Crianças se aproximando, aqui na Utilar tem variedades em bicicletinhas, velocípedes de várias cores, tamanho, enfim. E criança tem que brincar. Olha, aqui na Utilar, triciclo e quadriciclo tá fazendo o maior sucesso. A criançada adora esse presente. Vem aqui conferir. Olha esses triciclo aqui, quadriciclo também. Cada um mais bonito do que o outro. E vem até com o suporte para o papai e a mamãe ajudar a criança a se divertir, a curtir o brinquedo, né? Passeando, empurrando. Olha que bicicletinha bonita. Fala a verdade. Qualquer criança gostaria muito de ganhar um presente como este. E aqui também tem esse lindo patinete. Venha conferir o que nós estamos anunciando.